E aí, galera, beleza? Sejam muito bem-vindos aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Galera, estamos de volta aí com o Lego Marvel Vingadores, né? Depois de muito tempo aí sem postar vídeo no canal, né? Tem várias séries aí, então a gente tem que conciliar os vídeos, né? Os jogos, na realidade. Então, estamos de volta aí com o Lego Vingadores. Vamos lá, vamos ver onde a gente parou. Foi o último lugar aqui, foi na. Aqui em Washington, DC. Nós conseguimos pegar aí dois personagens, né? Vamos ver quanto que a gente consegue fazer hoje. Dois, cada vez eu faço dois personagens, tá? Pá, vou para outro vídeo. Vamos ver como vai ficar. Então vamos lá, viajar pela área. Pronto, chegamos aqui, né? Ó, no outro vídeo, não sei qual vídeo foi, eu peguei esse cara aqui, ó. É o Atlas. Isso, é o Atlas. E eu não mostrei uma coisa que ele faz. Logo, logo eu vou estar mostrando todos os personagens, mas conforme acaba os vídeos aí eu vou mostrando. Então, olha o que ele faz, ele cresce também, cara. Eu não tinha visto isso aí, eu acho que eu não mostrei. Bem legal, né? O cara fica monstruoso, né? Show de bola. Então, beleza, vamos lá, vamos ver qual que vai ser o próximo personagem que a gente vai pegar aí. Deixa eu ver qual que é a missão que tem que fazer. Ah, vamos naquela branca lá. Ele não voa aqui, né? Deixa eu ver se o outro cara voa aqui, também não. Vamos mudar o personagem? Vamos ver aqui um personagem que voe. Pegar o Thanos, acho que o Thanos voa, vamos ver. Olha para frente, isso É, parece voa uma nada. situação ainda mais É, perigosa. doidão. Vamos pegar um que voa, cara, um que avua. Já aproveita e já deixa o seu like aí, beleza? Se você estiver gostando do vídeo. Você ainda que não é inscrito aí, se inscreva no canal, seja bem-vindo também, né? Se inscreva no canal aí e deixe seu comentário também. E curta a fanpage, galera. Lá também eu tô mostrando os vídeos também para vocês Bom, serem visto notificados, que porque estamos o sem YouTube, tempo, ainda como mais. sempre, tem falhado muito, né, na notificação. Então vamos lá, deixa eu ver uma pessoa aqui. Um cara que voa. Vamos aqui pra baixo, pegar qualquer um aqui, eu quero um que voa. Esse maluco aqui. Cara, não peguei. Ô, louco, tá feio, não peguei um que voa, pô. Olha para Perdido, vamos frente, pegar um de isso ferro, parece uma sei lá o situação que aqui, ainda vamos lá. mais perigosa. Pronto, vamos naquela parte branca ali. O que tem aqui? Vamos ver. Tem que acionar de alguma forma aqui. Vamos ver se. Vamos lá de cá. Sai daí, filho. Saudações! Aqui. Como podem esperar que eu combato o mal sem meu docinho? O que é pra fazer? Que será? Quebrar ali? Não fez nada. E esse cara também tá devagar, hein? Deixa eu pegar um outro aqui. Pegar o Homem de Ferro. Legião de Ferro? Vou pegar a Legião de Ferro, vamos ver se ela tem um rainho lá. Não. Ai. Nossa. Também não tem nada. Cadê o Homem de Ferro? Aqui. Agora deve ter um. Ô, louco. Aí sim. Se eu quebro esse negócio aqui. Você gostaria Ah, de não. Vou ver uma tentar forma mirar. de Será que tirar consigo os quebrar? dentes? Que bobagem a minha! É claro que gostaria. Ah, tá louco? Acho que não é aqui não, né? Quebra, quebra, quebra. Deixa eu ter que decifrar aqui então. Vamos lá. Ver se é aqui dentro. Opa, ali é um tijolo amarelo. Aí. Ah, deixa eu pegar alguém que controle a mente. Cadê o Barão Mordo? Vamos ver se você controla. Barão Mordo. Aí. Controla o cidadão aqui. Construir algo aqui, né? Pra liberar o tijolinho dourado ali. Vamos lá. Pronto. Esse tal de Steve Rogers Pronto, me agora a gente lembra vai lá algo dentro. que Deixa eu ver se precisa de alguém que quase quebre o me vidro, né? conhecia. Vamos lá, vamos trocar de novo aqui. Sou Opa, uma volta. garota sem sorte. Cadê meus superpoderes? Deu Gavião Arqueiro. Tenho um Vamos lá presentinho dentro, para vamos você. quebrar lá e pegar aquele tijolinho. Extraordinário vai rolar A hoje. gente pega um guardado de personagem. Isso. Pronto, tijolinho para o bolso. Agora eu preciso decifrar isso aqui, cara. Ali é um personagem, pelo que eu tô vendo. Como Será que podem tem que fazer esperar alguma que eu coisa combato o aqui? mal sem meu doce néctar? Não, não é esse cara.
Como fazer, cara? Deixa eu ver de Ei, não cima, né? atravesse fora da faixa. Não atravessa fora da faixa. Cara, que negócio doido. Aqui não tem que quebrar nada. Esse tal de Steve Rogers me lembra muito um rapaz magrinho que eu conhecia. Opa, certo, tem que. Ah, mexe na bandeira, mas não tem nada diferente, né? Mas é nessa bandeira a mesma coisa aqui, cara. O que aqui em cima não faz nada? Ei, não atravesse fora da faixa. Essa lei. Como podem esperar que eu combato mal sim, meu Bom, vamos vir pra casa. Às vezes é alguma coisa aqui pra trás. Quem tá comigo aqui? Deixa eu ver. O Esse avião, tal vamos de Steve quebrar. Não, acho que Rogers não me quebra lembra essa estátua muito um aqui, não. rapaz magrinho que eu Quebra. conhecia. Que é? Não vai construir nada, né? Beleza. Opa, é aqui, ó. Sem querer eu descobri, hein? Que não parecia que seria isso aí, não. Vamos lá, tem mais estátuas então. Vamos caçar as crianças. Vamos aqui pra trás. Acho que lá na frente tem uma, parece que eu vi. Vamos ver. Em busca do nosso próximo personagem. Nossa, o Mordo apareceu aqui, velho. Que pulo aqui? Não. Vamos com o Mordo lá, vamos ver se eu consigo passar. Quem sabe o Gavião vem junto. Tinha visto, parece que eu vi uma estátua aqui, mano. Não, não é aqui. Doideira, cadê a estátua? Vamos dar uma voando aqui. Como podem Será que tá esperar em que eu combato cima? mal sem meu doce néctar? Ou só se não for estátua, né? Foi uma. Alguma coisa a ser feita, peraí. É, acho que é essa aí mesmo, quer ver, ó? Capitão América, vamos pegar o Capitão América. O Capitão América clássico, tá bom. Vamos lá. Acho que a estátua deve estar ali dentro, quer ver? Ah, ela aí. Abre. E vamos socar a flecha nela. Opa. Pronto. Aí, mais um. Do outro lado, né? Vamos fazer então no lado de lá. Deixa eu pegar o barão aqui pra gente. Ah, não, barão não. Deixa eu ver se consigo mudar aqui. Opa. Aqui não muda, né? Tem que pegar e ser manual o negócio. Vamos lá. Cadê o. Ah, eu vou pegar o Corvat. Vamos lá, mais alguma coisa pra gente fazer. Acho que esse aqui é o próximo. Ah, peguei o corvo certinho. Vamos tocar um raio aqui, ó. Desce. Pronto. Será que tem uma estátua aqui dentro? Ah! Abriu alguma coisa. Nossa, quando muda a câmera a gente fica doidinho, cara. Nossa. O que é pra fazer? Ué. Ah, eu acho que é alguém que fica invisível. Pera aí, então. Vamos ver você aqui, ó. Viúva Negra. Ficar invisível, por favor. Agora vamos lá. Agora vai abrir. Opa. O que aconteceu? Ué. Ela abriu. Ela ficou. Cadê ela? Ela ficou lá. Aí, mas ela saiu, cara. Só um lado? Agora eu não sei o que é pra fazer, não. Se eu mudar aqui, ela vai ficar pulando, vai sair fora. Olha lá, sai. Já saiu fora já. Que estranho, mano.
Caiu? Deixa eu ver se tem que entrar com o Corvus lá dentro. Peraí. Opa. Pronto, entrei. Nossa, que esquisito, mano. Vai abroad. Nossa. Pulei ferrando aqui, caramba. Cara, ela não fica quieta ali. Não adianta. Muito estranho isso aí. Vem pro lado de cá. Tem uma seta lá em cima. Não tô conseguindo saber o que que é para fazer. Se ela ficou lá dentro. Ó, pisou. Pronto, o negócio foi acionado. Deixa eu dar uma olhadinha naquele negócio lá fora. Peraí. Ali não abre, então acho que ali não tem nada a ver. Ah! Eita, lasquei. É aqui, ó. Pronto. Nossa, como que o negócio engana, meu? Ah, é mó tijolo amarelo. Eu achei que fazia parte da missão lá, mas não. Vamos lá, vamos pegar. Aproveitar e pegar então, né? Pronto. Agora, vamos mudar pro Corvat e dar sequência aqui no, na descoberta. Vamos lá. Bota mais dois rainhos ali pra gente descobrir, né, ali, ó. Pra gente desativar. Então, vamos ver se abriu alguma coisa aqui. Esses lixos aí, será que tem alguma coisa? Não. Que isso? Desce aí, feio. Não quero você voando, não. Não, não quero isso também. Então, alguma coisa que tem que fazer aqui, ó. Será que agora tem que acertar as bandeiras ali? Deixa eu vir pra cá. As bandeiras não tem nada a ver, né? Então vamos vir pra cá. Ah, tá ali, ó. Eita. Ah, vou abrir só por abrir, mas acho que dá pra ficar lá dentro mesmo. Opa. Oh, vai, filho, força. Pronto. Agora é só derreter a estátua. Essa câmera invertendo aqui, mostrando um negócio nos olhos, velho. Vamos derreter o carro Hulk aqui. Pronto, mais um rainho aí desativado. Agora falta mais um. Vamos ver onde que tá, né? Ah, aqui atrás. Vamos voltar pra lá. Deve ser lá pra frente. Vamos ver. Caramba. Aqui, ó. Já era. Sai de trás aí, né? Sai de trás da moita. Pronto. Vamos ver quem foi que a gente pegou lá. Isto. Vou pegar essas moedinhas. Tô precisando de muito dinheiro. 6 bilhões já ali, mano. Quem que é esse cara? Capitão América Sam Wilson. Que legal, cara. Será que a gente consegue pegar ele aqui mesmo? Vou mudar ele aqui. Deixa eu sair daqui da água. Nossa. Pegar ele aqui, ó. Cadê você? Capitão América Sam Wilson. Caramba. Não viu o preço?
Oh, que da hora, cara. Sabe que esse cara voa, velho? Olha que bonito, mano. Oh, louco, vamos ver se ele Como voa. podem Ah, esperar que que da eu hora ele combato voa, velho. mal Que sem louco, meu mano. doce néctar? Deixa eu fazer uma pose aqui pra gente pôr na thumbnail, né? Pera aí, deixa eu achar um lugar. Um lugar chique. Oh, isso mesmo. Ó. Pô, muito louco, cara. Bonito. Aqui, vamos descer. Se eu consigo aqui fazer uma pose. Aí, ó, ficou show de bola, hein? Capitão América Sam Wilson. Que louco, mano. Da hora. Gostei. Vamos lá, vamos ver o que o Capitão América faz. Opa, calma. É, aqui vai soltar o escudo, né? Mas não tem lugar aqui pra soltar o escudo. Vamos pra cá. Será que solta aqui? Não solta. Nossa, tem lugar não pra soltar o escudo desse cara? Aí. É igual o Capitão América. O que mais que ele faz? Não, aí não, velho. Olha para Aqui. frente. Isso parece uma situação Aí, ainda vai mais se protegendo perigosa. também. Que louco. Deixa eu dar um pulo aqui, dar uma porrada. Aí ele voa. Aí não dá. Será que tem super pulo? Ei, não atravesse fora da Não. faixa. Essa lei é importante. Não. É, não faz mais nada, né? Beleza. Então, nosso Tá primeiro bom, personagem aqui já isso tá no vai ser esquema. tranquilo. Vamos ver o próximo, né? Como podem Vou fazer uma esperar que eu missão pra combato esse mal cara sem aqui, ó. meu doce néctar? Toda vez que aceito uma missão internacional, o que mais temo é não encontrar um chá decente para tomar. Por isso, eu sempre trago comigo um suprimento generoso dividido em vários frascos. Entretanto, parece que meus inimigos se aperceberam de minha fraqueza e meus preciosos frascos foram roubados. Por obséquio, me faria um enorme favor em procurá-los? Então ele perdeu os frascos, né? Vamos ver qual é a quantidade de frascos que esse cara perdeu. 5. Então vamos lá, vou começar aqui embaixo. Opa, tá por aqui, hein? Por aqui, nessa reta. Achei. Pronto, agora vamos atrás dos outros, né? Aqui em cima, será que tem algum? Em cima não tem, aqui embaixo. Pra trás aqui, né? Quem sabe tem, vamos ver. Por enquanto não. Opa, tem um negócio brilhando aqui. Aqui, cadê? Não é aqui, acho. Ah, peguei dois já, beleza. Vamos agora pro terceiro. Atrás do trono aqui. Opa, mais um aqui atrás. Acho que agora o resto é lá fora, hein? É, vamos lá fora. Pra trás. Opa, tô chegando aqui, um aqui. Daqui a pouco a gente acha, rapidinho a gente vai achar. Vamos ver o próximo. Opa, pela posição. Deve ser aqui embaixo, será? Não. Opa, no pico ali, peraí. Ah, lá em cima. Ah. Chique. Pronto, agora é só ir no camarada lá. Cadê ele? Mais um personagem. Onde você está? E devolver os 5 frascos dele, né? Ah, você os encontrou. Sou-lhe muito grato. Por um momento achei que teria que voar de volta à Inglaterra para trazer outro lote. Opa, espere aí. Eu posso voar? Isso teria sido muito mais fácil. Ah, mas assim nós perderíamos uma porção de frascos e eu não teria uma desculpa para te dar isso. Capitão Britânia. Que legal, vamos pegar ele pra gente ver como que ele é. O que que ele faz, né? Bora lá. Ah, Capitão Britânico. Deixa eu mudar aqui pro esse cara aqui. Pronto, agora vamos comprá-lo. Vamos fazer quanto que vale. Nossa, 250 milhões, cara. Mil, caramba. E voa. Que show, cara.
Deixa eu ver primeiro aqui pra pôr a turbine juntamente com o outro que a gente descobriu aqui, né? Ia dar certo aqui em cima. Ficou meio escuro, né? Tá parecendo uma estátua, né, velho? Então vamos descer, vamos voar lá na frente também. Olha pra frente. Isso parece. Aqui virar pra cá. Ver nosso camarada como que ele é. Capitão Britânia, cara, muito louco. Mas consigo pôr o outro perto aqui, peraí. Essa aí é feia. Não. Aqui, vamos ver lá de cá. É, os dois perto aqui vai ser meio complicado, né? Engraçado. Beleza. Então vamos ver o que o Capitão Britânia faz. Não, sai daí. Um golpe no chão, nossa! Caramba! Olha que legal, cara! Joga nada mais? Vamos ver se eu for perto aqui. Boa, vamos ver se vai dar um choque, né? Vamos ver. É, não faz nada não. Aí, beleza. Aí não dá, né, velho? Vamos embora pra cá. É, ele não tem. Ele não joga nenhum. Não joga nada. Deixa eu ver se ele vira alguma coisa. Não, não vira não. Não, até que é, ele é bonito, né? Ele é um personagem legal. Olha essa bota na minha aí. Então é isso aí, galera. Então vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, beleza? Valeu!